Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje, eu vou mostrar aqui para vocês, ó, os novos handguards que eu acabei de receber da China. Eu acho que vocês vão gostar. Então, chega mais perto que eu vou mostrar para vocês. Pessoal, a minha procura hoje é diminuir peso nas nossas PCPs. Então, comprei esses handguards aqui da China e dizem que eles são de plástico. Nós vamos tirar essas dúvidas, tá? Vamos lá, olha que coisa mais linda! Olha só que show de bola! Muito bacana. Comprei um de 12 polegadas e comprei um de 15 polegadas, tá? Vamos lá, olha só que coisa mais linda! Olha só, que show de bola esse handguard. Então, ele já vem aqui com um trilho que é muito bacana também, pessoal. Olha, vem dois trilhos. Ó, dois trilhos. Que lindo, ó. Imita fibra de carbono. Olha que bacana. Imita fibra de carbono. Olha que show. Show, né? Esse aqui é o de 12. Esse aqui é de 10, ó. Olha como ele é mais comprido. Esse é de 10 e esse é de 12. Vamos ver aqui o outro de 15. Vamos colocar aqui esse aqui do lado. Ó, esse aqui de 15. Olha que show de bola, que é para canos mais compridos. Vem até com um manualzinho. Depois eu vou ler com o tempo, mas o manual fala que ele é feito de fibra de carbono, composição de fibra de carbono. Eu não acredito, eu acredito que seja nylon, tá? Então vem aqui também os mesmos trilhos, tá bom? Então são dois aqui, ó, que show de bola, ok? Pessoal, fala que é plástico, eu quero fazer um teste e ver se é plástico mesmo. Pode ser que existe outro tipo de teste, mas eu não sei, tá? Estou fazendo aqui o que me ensinaram a fazer, tá? Ó, aqui dentro vem um chama nútil, o negócio tem aqui dentro, a gente não vai usar. Vou tirar fora, soltei aqui, ó, ele vem com três parafusos aqui, bem porreta mesmo. Tem um parafuso no meio aqui que eu vou tirar, porque se esse parafuso no meio você não tirar, você não consegue tirar essa parte aqui de alumínio. Então tem que tirar todo o parafuso para tirar. Tirei todo o parafuso. Ixi, caiu. Tirei todo o parafuso, ele saiu, ok? Maravilha, tá? Vou tirar esse handguard aqui que eu sei que é nylon mesmo e vamos colocar aqui para vocês verem, ó. Ele não vai até o final por causa dessas duas orelhinhas. Então o que que eu vou fazer? Como isso aqui eu acredito que seja nylon. Eu vou dar uma aberturinha aqui, ó. Eu vou aproveitar para fazer um teste, tá? Ó. Eu vou guardar esse cavaquinho. Guardei esse cavaquinho aqui, ó. Vou colocar aqui. Vou colocar, vou cortar um pedacinho. Outro cavaco. Outro cavaco ali. Guardei os cavaquinhos ali. Vamos ver se agora ele vai. Vou apertar. Ficou bem firme, ok. Aí agora é só colocar o supressor aqui. Esse supressor aqui a gente desenhou para esse handguard que ele entra bem justo. Vou ter que desenhar outro para esse daqui, porque aqui ele ficou folgado, ó. Mas só para a gente ver se vai ficar legal ou não. Bom, o supressor chegou até no final. Não vai mais.
Ficou todo coberto aqui, ficou bacana, era isso que eu queria mesmo. Ficou bem bacana, assim, achei muito bonito. Bom, vamos tirar isso aqui. Vamos colocar ele aqui, sim, mais ou menos, só pra. Aí, ó. Show de bola, show de bola, show de bola. Bom, vamos ao que interessa, que a gente quer saber se é nylon ou é plástico, tá? Vamos colocar aqui. Esse aqui eu sei que é nylon, tá? Eu vou cortar um pedacinho aqui, um cavaquinho. Aí já até caiu lá dentro da água. Isso aqui é de detergente. Isso aqui é de detergente. Eu vou cortar um pedacinho também. Um pedacinho até grande. Ok? Vou jogar lá dentro da água. Vamos fazer o teste. Pessoal, dizem que o plástico boia e o nylon não. Então vamos. Já joguei lá o. Ok? Vamos jogar aqui essas peças, esses cavaquinhos. O cavaquinho já afundou lá, ó. Outro cavaquinho afundou. Outro cavaco afundou. E outro cavaco afundou. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem aqui. Ó. Prestem atenção. O cavaco afundou. O cavaco afundou. Vocês estão vendo? Ó. Todas as partes pretas, eles afundaram. Inclusive o cavaco desse daqui. Já o plástico, ele não afunda, ó. O plástico ele sempre vai boiar, tá vendo? Ó. O plástico boia e os cavacos de nylon não boia. Tá? Então, o handguard ele é de nylon. É de nylon. Se vocês sabem uma maneira diferente para descobrir se é nylon mesmo ou plástico, me falem aí, tá? Agora vou ver ali como que se comporta o chumbo ali. Eu já escariei o cano ali para o chumbinho ficar facinho para entrar, né? E vamos lá. Um tiro em baixa. Oh, abafa bem, hein? Um tiro em alta. Ó, ficou facinho para colocar chumbinho. Show de bola. Então, pessoal, tá aqui o handguard que o pessoal falava que é de plástico, não é plástico, tá? É nylon. Que vocês acharam dessa configuração aqui? Ficou bonita, né? Vantagem que o handguard aqui protege o supressor, no caso, numa pancada, ó. Só vou fazer um supressor um pouquinho mais grosso para ficar bem justinho aqui. Mas ó, ficou show, hein? Ficou bonito, hein? Eu gostei. O que que vocês acharam? Se vocês sabem como descobrir se é nylon ou é plástico, deixa nos comentários aí que a gente também faz o teste para vocês. Mas achei muito bonita essa configuração aqui. Puxa vida, ficou muito bacana. Então tá aqui, ó. Bacana, hein? Gostei. Tá recomendado aqui o handguard mais leve. É, mais bonito eu achei, ficou muito bonito. Ficou muito bonito. Pessoal, muito obrigado e até a próxima. Valeu!